Giro CDs especial. Desafio de som, automotivo, etapa Assunção, Paraguai. DJ Leandro Rabelos. Moçada de Assunção, como é que vão as coisas por aí? O Paraguai inteiro ouve. Alô, salud, Santiago, un hayuk, Gidero, y hubiera me atimeste, mentira. DJ Leandro Rabelos. Mais uma que faz sucesso em todo o Paraguai. Yo habla poquito comigo, chica. Subir.